Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala sou eu, o Léo, e hoje o meu vídeo é sobre animais. Então antes de começar o vídeo, já se inscreva e deixe seu like, por favor, para me ajudar no meu canal. Então vamos lá. Vou começar aqui por esse animal, que se não me engano é um leopardo ou é uma onça. E tem várias pintas, olha que maneiro, muito realista. Os olhos aqui são marrons. Ó. E é. Vamos deixar ele aqui. Próximo animal é uma raposa. Olha aqui. Muito maneiro, ó. O próximo é um camelo. Olha só que top. Eu tenho mais animais de coleção. Se vocês quiserem mais vídeos de animais, comentem nos comentários. Eu posso trazer um vídeo aqui de animal também. Ó, e derrubou a raposa. Deu um coice na onça, tadinha da onça. Ou é leopardo, não sei. Agora bora pra esse aqui que é top. Alce macho, olha só. Ó. Olha só. Muito maneiro. Ele tem muitos detalhes. Muitos detalhes. Deixar aqui. Agora o último desse vídeo, para completar com 5 animais, é o tigre. Olha aqui. Tigre branco. Uma curiosidade é que os tigres brancos são mais fortes e mais ágeis do que o tigre laranja, tigre normal. Ó. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Se gostou. E é esse o vídeo. Valeu! Comenta aí nos comentários qual animal que você mais gostou. Tchau!